Olá, seja bem-vindo ao canal Reflexões e Caminho, na série Livros que eu recomendo. Hoje vamos falar de um dos mais intrigantes livros da codificação, Obreiros da Vida Eterna, do Espírito André Luiz, Chico Xavier. É um livro lindo que narra a trajetória de alguns espíritos, né? Metidos, por assim dizer, na lei de causa e efeito, na lei do trabalho, na lei do progresso. É um livro que é tocante. É um dos livros mais sensíveis de André Luiz. Fala das paixões humanas e das coisas boas e más que essas paixões humanas acarretam. É esse livro aqui, publicado pela FEB. É um livro, né, um dos últimos livros da coleção André Luiz, né? Na verdade é o quarto livro. Rapidamente eu confundi com A Vida Continua. É o quarto livro da coleção A Vida no Mundo Espiritual. É um livro grande, é um livro denso, com mais de 300 páginas de riquíssimas informações. É um livro que a gente pode ler junto com a nossa família e tecendo comentários evangélicos, comentários doutrinários. É um livro para você ler com seu esposo, com sua esposa, com seus filhos, né? Em algum momento da lida diária de cada um de nós. Então, Obreiros da Vida Eterna. Esse livro, ele é fantástico. Bem escrito, leitura simples e muito, muito prático para nosso aprendizado. Curta, compartilhe, se inscreva em nosso canal. Vamos ajudar a propagar o bem. Até o próximo.